Fala pessoal, Sigue aqui, trazendo hoje para vocês mais um vídeo de Lore Monster Hunter, e hoje vamos falar da civilização ancestral ou civilização antiga, como vocês preferirem chamar. A civilização ancestral era composta por serperianos e outras raças que prosperaram sobre uma avançada sociedade tecnológica. Embora essa civilização tenha desaparecido misteriosamente muito antes dos caçadores partirem para suas primeiras caçadas, muitas ruínas e relíquias esquecidas do passado ainda permanecem no Velho Mundo. Essas ruínas contêm segredos sobre armas há muito esquecidas, bem como conhecimento valioso sobre os dragões anciões que representam uma ameaça à existência da humanidade. Embora os detalhes em torno da civilização antiga sejam escassos, sabemos que eles tiveram avanços tecnológicos muito além de qualquer civilização até o momento. Eles criaram a famosa Torre no Velho Mundo, a Fortaleza Vista nas Nuvens e a absurdamente poderosa Draconator. Estes exemplos não são apenas de suas evoluções bélicas. Os registros também falam muito sobre como essa civilização foi próspera, especialmente quando comparada às comunidades de caçadores em dificuldades nos dias atuais. A civilização ancestral era bem conhecida por usar monstros na construção de suas gigantescas torres e edificações, na construção de experimentos e na criação de armas avançadas. Essas estruturas monolíticas foram feitas de dragões anciões, como no caso da Fortaleza Vista das Nuvens, foi construída inteiramente de partes de Kushala da Hora. Mas a criação veio a preço sangrento. Um grande número da população de serperianos foi dizimada a fim de construir essas estruturas, enquanto outros foram presos e forçados a guardar seus segredos que estavam nas profundezas dessas edificações. A maioria das antigas armas há muito pereceram junto com seus criadores, mas algumas podem ser encontradas em ruínas ou presas em corpos de antigos anciões, como Lao Shaolong. Enquanto isso, esquemas de armas e equipamentos enferrujados também podem ser encontrados nas ruínas, e quando comparado, esses esquemas e equipamentos apresentam uma qualidade superior a qualquer arma desenvolvida nos tempos atuais. Apesar da guilda já ter coletado várias informações com expedições a ruínas antigas, ainda sabemos pouquíssimo sobre os segredos que essa civilização um dia já conheceu. Impulsionada por um desejo sem fim de poder e avanço tecnológico, a civilização ancestral procurou criar a própria vida. A primeira nova forma de vida que eles fizeram foi o Equal Dragon Weapon, também conhecida como Soldado Serperiano Máquina, uma arma biomortal que exigia que mais de 30 gemas de dragões anciões fossem usadas para criar apenas uma unidade. Essas máquinas encharcadas de sangue de dragão eram ditas terem o mesmo poder de qualquer dragão ancião vivo, e elas eram projetadas para caçar e buscar constantemente novas presas. Quanto mais sangue derramava, mais tempo elas viviam. O equilíbrio da natureza já estava em ponto de ruptura, antes mesmo dos experimentos, tais experimentos conhecidos como o Ato Proibido. Mas essas monstruosidades biológicas destruíram completamente o pouco equilíbrio que ainda restava naquele tempo. A julgar pelo ecossistema equilibrado do Novo Mundo, é estranho pensar que os serperianos, que um dia foram animais desamparados, se tornaram seres tratados mais do que superglorificados por outras raças. E no entanto, quando se combina uma civilização incrivelmente poderosa e lhes dá acesso a uma máquina que tem sede devastadora por abate, as coisas se tornam preocupantes. Como resultado, os dragões ficaram cada vez mais revoltados com o fato de serem tratados como gado e tramaram sua vingança. Nesse ponto, é importante entender que os vários dragões anciões que habitam a região do mundo não são bestas sem cérebro. Na verdade, eles são seres sencientes, que podem provocar a destruição de cidades inteiras ou impérios, se assim desejarem. No entanto, devido à matança em massa que a civilização ancestral causou a vários dragões e serpes voadoras, esses animais ditos divinos por muitos decidiram punir a própria civilização que os caçava, destruindo completamente a humanidade. Logo, uma longa e sangrenta guerra entre homem e dragão se espalhou pelo mundo, deixando para trás apenas morte e destruição. Não se sabe muito sobre esse conflito, mas diz-se que ele foi tão devastador que erradicou completamente a civilização ancestral, ao mesmo tempo que quase provocou a extinção dos próprios dragões que lutavam para acabar com seu sofrimento. A humanidade mais tarde se reconstruiria das cinzas, mas os caçadores de hoje sabem pouco ou quase nada sobre o passado trágico de seu mundo. Em vez disso, eles aprendem através das várias referências e textos antigos deixados para trás por seus anciões. Essas relíquias geralmente descrevem ensinamentos sobre os vários dragões anciões que habitaram a Terra. E hoje eles fazem sua caçada de uma maneira um pouco mais responsável para que não perturbem o equilíbrio natural do mundo. Embora a maior parte da terrível tecnologia e as façanhas biológicas da civilização ancestral tenham sido esquecidas há muito tempo, existe um dragão ancião que se diz lembrar da história negra da humanidade. Conhecido como Dragão Negro do Caos, o Fatalis, sim, ele, Fatalis, carrega um forte ódio contra a vida humana e é impulsionado pelo passado encharcado de sangue de seus irmãos caídos.
Em um curto período de tempo, o Fatalis pode causar destruição em massa de qualquer civilização que deseje, enquanto também mata qualquer tipo de serp que entrar em seu caminho. Esse dragão ficou louco de ódio, e hoje o objetivo dele é simplesmente acabar com qualquer tipo de ser vivo. Para piorar a situação, o Fatalis também copiou os terríveis experimentos da civilização ancestral para uso próprio. Embora veja usar cadáveres de dragões, ele usa de humanos. Sim, isso mesmo, o Fatalis literalmente derrete os corpos caídos de humanos e os funde a seu corpo para que ele possa absorver suas energias como os humanos absorveram as energias de seus parentes centenas de anos atrás. Mesmo na morte, este dragão ancião ainda mantém um ódio inflexível para com a humanidade, e é descrito pelos antigos caçadores que quanto mais você usa a armadura de Fatalis, mais você sente o espírito da armadura tomar conta de você. Já houve casos de caçadores serem atormentados com pesadelos de vilas em chamas e guerras sanguinárias, alguns até perderam a sanidade, e isso é apenas parte do ódio que o Fatalis guarda da humanidade por suas atrocidades feitas centenas de anos atrás. O conhecimento atual do mundo pode não ser vasto sobre esses fatos, mas o que realmente aconteceu com a civilização ancestral e a Guerra dos Dragões é algo assustador. Bom pessoal, então é isso, esse foi o vídeo de lore de hoje, espero que realmente vocês tenham gostado, tentei trazer um pouco mais de material aí pra vocês nesse vídeo, não só da civilização ancestral, e sim da Guerra dos Dragões, um pouquinho mais sobre o Fatalis, a história do Fatalis ela é bem legal dentro do mundo do Monster Hunter, então tem mais um pouquinho de lore sobre ele aqui, o porquê do ódio deles comunhão com a comunidade e tal, e como eu disse, sempre falo pra vocês no finalzinho do vídeo, se gostarem poder deixar um like, eu agradeço bastante, tá? Esse tipo de vídeo dá um pouquinho de trabalho pra fazer, pra coletar os materiais, nem todos os materiais estão em inglês ou em português, a gente tem que procurar em japonês às vezes, e sabe como é que é japonês, né? Uma linguazinha meio complicada de entender, mas brigadão pelo apoio de vocês, tá? Se puder deixar um like, eu agradeço bastante, e se você não for inscrito, se inscreva para mais conteúdo de Monster Hunter e outros jogos. Valeu pessoal e até mais!